pretinha, faz tudo pelo nosso amor, faz tudo pelo bem do nosso bem, meu bem. A saudade minha dor anda arrasando com meu coração. Pois não duvide que um dia eu lhe darei o céu do meu amor junto com o anel, pra gente se casar. Mas no cartório, na igreja, se você quiser. Se não quiser, tudo bem, meu bem, mas tente compreender. Morando em São Gonçalo, você sabe como é. Hoje à tarde a ponte engarrafou e eu fiquei a pé. Tentei ligar pra você, o orelhão da minha rua estava escangalhado, meu cartão tava zerado, mas você crê se quiser. Mas você crê se quiser. Mas você crê se quiser. É isso aí, galera. Muito boa noite a todos que estão nos acompanhando a partir de agora, canal 8 da Jovem TV, canal 10, Nova TV Arte do Jardim Esperança e pelo Facebook. Muita gente acompanha, nos acompanha pelo Facebook, arroba Jovem TV Oficial. Bom, galera, eu estava, lógico, né, morrendo de saudade. Na semana passada não fizemos programa ao vivo por alguns probleminhas pessoais. Reprisamos o programa do Kelvin Bruno, que também foi maravilhoso recebê-lo aqui. Tenho certeza que vocês em casa curtiram bastante. E hoje estamos de volta ao vivo. Estava sentindo muita falta, muita saudade de vocês mesmo. Muito obrigado por estarem aí a partir de agora ligadinhos na gente. Bom, perceberam aí já no início do programa, né? O nosso Guto Borges, um dos nossos convidados de hoje, cantando essa música que, tipo, é um hino, né, pretinha do... Que eu não sei, porque às vezes me foge, mas... Seu Jorge. Seu Jorge. Seu, como eu vou esquecer, gente? A música do Seu Jorge, maravilhosa. Amo essa música de paixão. E é assim que vai ser a noite de hoje, de quarta-feira, porque hoje é a quarta musical. É a estreia. Como que vai ser a quarta musical? Vou explicar rapidinho pra vocês. Uma vez no mês, nós vamos trazer cantores de Cabo Frio ou da região ou fora dela para fazer parte do nosso programa. Trazer o seu repertório, seja autoral ou cover. Trazer, mostrar vídeos, clipe que eles tiverem na internet ou até feito em casa mesmo. É, falar sobre música, contar histórias de música. Então, a quarta musical vai ser para isso. A gente vai trabalhar exatamente em cima disso. É, não necessariamente serão cantores conhecidos, né? Serão pessoas que não estão na mídia, mas também está aberto para cantores que são conhecidos, óbvio, né? A gente aqui estamos abertos a receber todos. Mas, principalmente, você aí de casa que tem esse talento de cantar, que gosta de cantar, tem uma voz boa e quer mostrar o seu trabalho e não tem espaço, a quarta musical foi criada para isso, para cantar, falar de música, se divertir, mostrar vídeos sobre música, para tudo. E todos os ritmos, samba, pagode, funk, rap, me lembra aí outro ritmo, Guto, se eu tô esquecendo agora? Pop. Pop, MPB. Soul, pode vir. Então é tudo, tudo, tudo. E o Guto, que vocês já conhecem, esteve aqui com a gente, conjuntamente com a banda Six, e também esteve aqui fazendo uma presença musical quando eu recebi a minha maravilhosa amiga Monique Nunes, vai estar me acompanhando, me ajudando em todas as quartas musicais. Então, toda quarta musical, uma vez por mês, Guto Borges estará aqui dando aquela força para poder a gente fazer um programa bem legal. Não é isso, Guto? Dá um alô para a galera aí, por favor. Com certeza. Boa noite, galera de casa. E como o Ezequiel disse, a quarta musical, é a intenção dela é trazer o pessoal todo da música, assim, que quer estar aqui com a gente também. Então, vai ser maravilhoso estar aqui toda quarta, de cada mês, claro. Tipo, uma vez por mês. É claro. É porque eu gosto de estar aqui, cara. É muito bom estar aqui, pode sério. Vir, então, pode olha o sorriso desse cara, olha isso.
Olha isso, olha isso, é maravilhoso. Então vai ser maravilhoso estar aqui junto com o Ezequiel e junto com os participantes que vão estar aqui com a gente também. E hoje, só música boa pra vocês, hein? Show! E ao final do programa, agora eu já vou falar, quem quiser participar das quartas musicais uma vez por mês, pode entrar em contato com o meu número de telefone, 22-999-447479. Repetindo, 22-999-447479. E também pode entrar em contato com o celular do Guto Borges. Guto, fala o seu número aí, por favor. Meu número é 22-999-208727. Repetindo, 22-999-208727. Então, é isso. Você que é cantor, que quer apresentar o seu talento aqui, pra, não só pra gente, mas pra todos aí de casa que tá nos assistindo, é só entrar em contato em um desses dois números. A gente vai estar lá explicando direitinho e marcando a sua data pra você estar aqui mostrando o seu trabalho. Beleza? Bom, hoje, como anunciado, sorteio, lógico, né? Uma pizza gigante do Amigos Restaurante e Pizzaria, do meu amigo Felipe. Muito obrigado pela parceria de sempre, que fica ali em frente ao Colégio Zé LJ, na Joaquim Nogueira, em São Cristóvão. E também um chinelo da Tri Moda Masculina, que está aqui do meu lado. Olha que chinelo lindo, da Ombongo. Meu amigo Gabriel Gago cedeu esse chinelo, doou esse chinelo pra gente, pra estar sorteando no programa de hoje, beleza? Vou pro comercialzinho rapidinho e já volto ao vivo. Até já! Amigos Restaurante e Pizzaria, Avenida Joaquim Nogueira, 765 em São Cristóvão, em frente à Escola Zélio Jota. Venha saborear o delicioso self-service com um churrasco. São diversos tipos de saladas e pratos quentes. Acerte o peso ou valor e não pague a sua refeição. E das 19 horas à meia-noite, pizza gigante a partir de R$ 28. Aos domingos temos bobó de camarão e bacalhau à portuguesa. Ligue 22-2649-8717. Amigos Restaurante e Pizzaria. Avenida Joaquim Nogueira, 765 em São Cristóvão, em frente à Escola Zélio Jota. Né? A ML Eventos disponibiliza o DJ ideal para sua festa ou evento. Os hits da atualidade e os inesquecíveis sucessos de todas as épocas. Em qualquer ocasião, a equipe da ML Eventos, que possui mais de 9 anos de experiência de mercado, trabalha com equipamentos de ponta, sempre comandados por um DJ capacitado para animar o seu evento.
Está vendo como vai ser a quarta musical? Vai ser assim, uma vez por mês. Essa, quem se apresentou agora pra gente foi a Lívia Nóbrega, que acabou de chegar. Ela chegou um pouquinho atrasada, mas está aqui presente com a gente para poder estrear essa quarta musical maravilhosa. Eu já estou aqui curtindo o som, já falei da Pretinha que o Guto cantou, e agora vem a Lívia cantando Negro Gato. Eu acho que essas músicas são uma homenagem a mim, gente. Não é não, né? Mas é isso, galera. Bom, deixa eu dar um alô rapidinho aqui pra galera que já está aqui, ó, ligada com a gente, Lucas Ferreira. Alguém conhece o Lucas Ferreira? Acho que alguém não. Alguém conhece? Não. Pedro, conhece o Lucas Ferreira? Não, né? Ninguém conhece. Lucas Ferreira, banda Six, ligadinho aí, Lucas. Um abração, meu querido. Sávio Explosão, ligadinho. Savinho, um abraço, meu amigo. É, tá aqui falando, ó, sucesso de todas as quartas-feiras. Obrigado, meu querido, vindo de você. Eu tenho certeza que é super sincero, muito obrigado mesmo. Rosemary Fonseca, minha amiga, beijo. Obrigado por estar assistindo a gente. É, vamos ver, Fábio Ribeiro tá aqui mandando joinha. Júlia Rodrigues, boa tarde, Júlia. Obrigado por estar ligado com a gente. Foi a Júlia Rodrigues que falou aqui, Guto, um gatinho. A Júlia Rodrigues está te chamando de gatinho, Guto. É isso mesmo? É isso. Só agradece, só vai ficar quieto. Chega, não precisa falar mais nada. Kissila Prince, boa tarde, Kissila. Obrigado por estar ligadinha com a gente. Beijo, querida. Sabrina Faria tá aqui falando lindo. Bom, esse lindo com certeza também deve ser pro Guto Borges, né? Sabrina Faria, conhece, Guto? É para Guto Borges. Eu pensei que fosse para mim. Olha eu me achando, gente. Não era para mim. Pedro Henrique tá aqui, ó. Lívia, namorado te ama. Lívia, seu namorado, Pedro Henrique? Namorado te ama, tá aqui falando para você. Que bom que a galera tá ligadinha. Naldo Costa também ligadinho com a gente aí, gente. Boa noite para todos. Obrigado mesmo por estar acompanhando o programa Papeando de hoje nessa quarta musical. Bom, para a estreia do programa, estamos recebendo a cantora Lívia Nóbrega e o cantor Guto Borges. Lívia Nóbrega tem 20 anos, nasceu em Araruama, né? Mora em São Pedro da Aldeia. Através da família, sempre viveu no meio musical. Quando nova, admirava seu pai cantando no karaokê, uma diversão que para ela virou paixão. Guto Borges dispensa apresentações, né? Vocalista da banda Six, também um cantor maravilhoso aqui de Cabo Frio, da região. E já já ele também vai falar um pouquinho dele próprio, mas o foco hoje estamos recebendo a Lívia Nóbrega. Muito obrigado, Lívia, por estar aqui. Boa noite. Boa noite, eu que agradeço. Que bom. E aí, curtindo esse convite, né? Que foi assim quase que em cima da hora, eu sei disso. É. Porque realmente eu e o Guto, a gente tem essa mania de inventar essas coisas doidas. Não, vamos estrear a quarta musical, gente. Vamos fazer essa quarta-feira. Vamos procurar uma cantora top para trazer. E encontramos a Lívia Nóbrega para trazer hoje aqui. E estamos muito felizes com a sua presença. Que bom, que bom. Obrigado mesmo. Isso, só direciona o microfone, que esse microfone é direcional. Aí você tem que falar aqui na boca. Tudo bem. Tá bom? Lívia, eu vou deixar você, porque eu sei que artista, quem gosta de cantar, se acalma cantando. Vou deixar então você cantar mais uma música e depois a gente papeia, pode ser? Tá bom. Então, ok. Mais uma com Lívia Nóbrega. Thank you.
Desde quanto tempo eu passei sem saber. Foi quando meu pai me disse, filha, você é a ovelha negra da família. Agora é a hora de você assumir. Sumir, baby, baby. Não adianta chamar quando alguém está perdido, procurando se encontrar. Estilo, Lívia Nóbrega, que voz. Parabéns, parabéns. Obrigada. Lívia, que bom. Lívia, conta um pouquinho da sua história pra gente. Você nos contou que você começou a cantar sozinha com 12 anos de idade. Não, minto, desculpa, tocar violão com 12 anos de idade sozinha, foi isso mesmo? Foi. Ah, foi. uma amiga minha tocava violão, aí eu acabei me apaixonando. Fiquei assim, gente, que lindo, meu Deus do céu, preciso aprender a tocar violão também. Aí acabou que eu comecei a aprender sozinha mesmo. Ah, vou tirar aqui rapidinho. Minha mãe comprou o meu primeiro violão. Aí eu comecei a ver cifras, comecei a estudar música sozinha e eu fui aprendendo assim. Eu até fiz algumas aulas de violão, algumas aulas teóricas, mas acabou que eu fiquei mais sozinha mesmo. Então é aquela velha autodidata, né? Você aprendeu olhando ali e aprendendo sozinha, sem ninguém te ensinar. Sim. E antes dos 12 anos, como que foi? Por exemplo, até os 12 anos, né, você já tinha noção, com 9, 10 anos, mais ou menos do que você queria, né? Essa questão musical, né, já vinha com você, a sua família também. E qual foi as suas influências, assim, dentro da sua casa para, aos 12 anos, você se interessar tanto e descobrir que você era autodidata e começar a aprender tudo sozinha? Como é que foi essa transformaçãozinha de pequena ainda para o começo da sua adolescência? Todo mundo lá em casa é muito... me apoia muito. Então, foi naquele momento ali que eu vi que era o que eu queria, que eu conversei com minha mãe, ela falou, ah, então eu vou te colocar em aulas, se é isso que você quer, então eu te apoio. Então, todo mundo me apoia. Que legal. Aí foi bem assim, na base do apoio mesmo. E tem outros músicos na família? Alguém que toca ou canta? Alguém na sua casa? Não. Minha irmã, ela tocava teclado, mas abandonou o teclado. Podia voltar. Ah, legal. E essa questão da banda? Você com 18... Antes da banda, me parece que você com 18 anos, me corrija, por favor, se eu estiver errado, você com 18 anos começou a cantar, a trabalhar com música, a cantar Sim. oficialmente. E a banda veio antes, já veio nesse período ou veio após você começar a trabalhar com música? Então, eu tive uma banda, só que não, a gente não fazia, a gente não tinha muito vínculo. Eu tinha 15 anos, eu tinha aulas com o Thiago Rivaco, beijo pra ele. Ah, e eu também lembrei, meu irmão, ele já teve uma banda também. Ah, legal. Meu irmão mais velho. Então, deixa eu ver, deixa eu focar, porque eu sou muito difícil de focar nas coisas. Desculpa por isso. Não, imagina, à vontade. Então, com 18 anos, eu comecei a namorar meu atual namorado.
E ele sempre foi muito movido com música também. Então, foi meio que o ponto inicial, o pontapé que eu precisei para poder começar a trabalhar com música. Que ele tinha equipamento, então a gente colocou, a gente fez um repertório e procuramos lugares para poder tocar. Aí até hoje a gente está tocando aí. Poxa, que legal, né? Você, porque, inclusive no The Voice, né, teve uma participante que falou sobre isso, né? Que o namorado dela, ela parou de cantar porque ela tinha arrumado um namorado que não gostava, né? Que ela cantasse, que ela se apresentasse. E ela desistiu do sonho naquele tempo. Uhum. Só que ela viu que não era isso que ela tinha que fazer, né? Ela tinha que abandonar o namorado dela, não o sonho dela. E hoje ela está muito bem casada com uma outra pessoa, etc. Não me lembro o nome dela, não recordo o nome dela agora, recordo da história, mas não me recordo o nome dela. E você teve uma sorte de encontrar um namorado, então, que é músico, tinha instrumentos e te ajudou muito mais a você realizar o seu sonho. Sim. Que legal, que bacana. Por isso essa serenidade no olhar, né? A gente já percebe. Essa sua mãe que está aqui com a gente? Não, minha avó. Sua avó e? Minha irmã. Sua irmã. Legal, muito boa noite, obrigada aí também por ter aqui presente com a gente. Muito show, muito show. E a banda, vocês hoje fazem, já se apresentam com a banda. Sim. Em toda a região, Cabo Frio, como é Sim. que tá? Sim, a banda Projeto Paralelo, a gente fez um show há duas semanas? Duas semanas. A gente tem um show agora marcado para dia 26, no Closet Pub, que é o Alckmin Emo. E a gente tem essa rotina de show que é um pouquinho inconstante, assim, tem momento que a gente tá com a agenda, assim, com muito show. Lotada. Pois é, e tem momentos que a gente não tá tanto. Mas a gente tá voltando mais, assim, ativa agora porque o guitarrista teve que fazer um intercâmbio, o outro guitarrista, que também é vocal, o Rafael, que ele também participou do Canta Cabo Frio. Uhum. Ele teve problemas com o TCC dele, então, assim, a gente ficou um tempinho parado, mas agora a gente tá voltando com tudo. E a banda é composta desde, fala pra gente, guitarrista, bateria... Sim, o guitarrista, que é o Patrick Doglio, o vocal barra baterista, vocal barra guitarra, que é o Rafael Marinatti, bateria, que é o Pedro Henrique, meu namorado, e o baixo, que é o Matheus Oliveira, e eu. Legal. O nome da banda, só relembra pra gente? Projeto Paralelo. Projeto Paralelo. E como é que a gente faz para encontrar o Projeto Paralelo para se apresentar em algum lugar? A gente tem a página no Facebook, é só entrar lá e tem um número de contato, ou então mandar mensagem pra gente que a gente responde também. E também tem o Instagram da banda, que é também Banda Projeto Paralelo. É B Projeto Paralelo. Legal. E autoral, você compõe também? Componho, porém, a gente não está trabalhando com autoral ainda. A gente está produzindo para depois colocar aí. Tem alguma coisa que você queira apresentar para a gente de autoral? Mesmo que seja só a capela, se você sentir à vontade. Se tiver, se não tiver, não tem problema. Então não está pronta ainda. Não então. Tem nada? Nem um refrãozinho para a gente ver esse talento maravilhoso? Tem nada? Nada não, mesmo? Não, acho que não. Não tem. Na próxima, então, você promete que apresenta? Prometo. Então, beleza. Beleza, então. Bom, e você, lógico, né? Seu sonho é viver da música, como você falou, nos contou, mas você cursa a faculdade de psicologia. Sim, né? Sim. Então tem que ter uma área de apoio, né? Porque realmente, infelizmente, trago outros artistas aqui no programa e a gente sempre toca, né, nessa situação, nesse exemplo de que aqui na região é bem complicado viver de música. É, né? Muito difícil mesmo. Você acabou de falar que às vezes está com a agenda lotada, às vezes não está. Mas o espaço é o que mais tem, Cabo Frio e região, para se apresentar. Né? O problema é chegar até esses espaços. Então, realmente, tem que ter uma profissão de apoio, porque senão fica complicado, né? Fica Sim. bem complicado querer viver de música, embora Sim. o sonho seja esse, né? Tem mês que a gente tira uma boa quantia, tem mês que a gente não tira uma boa quantia, então fica um pouquinho complicado tentar viver disso no momento. Mas tá dando pra levar. Sim, tá dando pra levar. Que legal, que legal. Bom, vamos cantar mais uma então? Vamos cantar mais uma? Tá bom. E a gente depois volta pra piar. Lívia Nóbrega. Eu só vou pedir ajuda do meu assistente, nosso, né? Pra pegar a cifra, por favor, pra mim. A cifra? Por favorzinho. Não quer te pedir nada? Coisa boba, rápida. Pra hoje, tá? O programa tá ao vivo. Já pegou aí?
Bom, enquanto o Guto Borges olha ali no celular as questões que ele tem que pegar para poder começar a se apresentar para a gente, eu vou dar os parabéns para quem está fazendo aniversário essa semana, galerinha. Bom, terça-feira, ontem, dia 16, aniversariou o Márcio Barbosa, Luciano Almeida e a Juliana Batista, minha grande amiga lá da Gamboa. Parabéns! Hoje, quarta-feira, dia 17, está aniversariando a Aline Gomes, minha querida amiga Aline Gomes, e o meu amigo Ildemário Ribeiro. Amanhã, quinta-feira, dia 18, Nathalie Cabral, minha grande amiga lá da Praia de Siqueira. Beijos, minha querida, parabéns. Sexta-feira, dia 19, Vinícius Caetano, Grupo Gênesis Fã. Parabéns, meu amigo. E Vitória Costa está aniversariando na sexta-feira. Sábado, dia 20, Cláudia Maria, minha querida amiga lá do Vinhateiro. Vanderli Trindade, trabalhamos juntos. Beijo, Vanderli, parabéns. E Azaf Gomes, isso no sábado, dia 20. Domingo, dia 21, está aniversariando minha amiga Adriele Sá e o DJ Marco Aurélio. DJ Marco Aurélio, quero você aqui na minha quarta musical, hein? Já vamos combinar isso para o próximo mês. Beleza? Parabéns a todos. Feliz, feliz, feliz aniversário. E, como eu sempre falo, se tiver bolo, me chamem, gente. Vocês não me chamam para comer bolo. Eu amo bolo. Por favor, façam isso. Pronto aí, Guto? Vamos lá? Agora foi. Ao vivo? Show de bola. Mais uma. A quarta musical foi uma das melhores ideias que eu já tive até hoje, estreando com Lívia. Volto a dizer, Lívia, obrigado mesmo por estar aqui. Que voz. Parabéns. E não é só eu, não. Tem mais gente falando aqui. Naldo Costa está aqui dando... Márcio Cortez, meu amigo Márcio Cortez, obrigado por estar aí ligadinho. Breno Silva, valeu, Gutão. Está aqui falando, valeu, Gutão. Breno Silva, ligadinho. Naldo Costa está dizendo que show de bola, chama a Karen e a Pamela para irem no programa. Sim, vamos chamar, são maravilhosas cantoras. Com certeza, Naldo. Foram ao Boteco da Ju no ano passado. Legal, legal, vamos chamar sim. São excelentes cantoras, eu conheço o trabalho da Karen, maravilhosa. Melissandra Pacheco, ligadinha com a gente aí, Melissandra. Beijão, minha amiga, obrigado mesmo. Cristiane Pereira, beijo, Cris. Um abraço para todos do PAN de São Cristóvão. Beijão, minha amiga querida. É, a Kissa, ela tá aqui falando, canta muito. Ela tá falando, te dando os parabéns, que você canta obrigada. Muito. E o namorado tá aqui, né, babando lá, ó, maravilhosa, tá falando. O Pedro Henrique. Bom, Heitor, temos um VTzinho aí, não temos? Que é do Guto Borges.
Porque o que que acontece? O Guto, ele vai fazer parte da quarta musical junto com a gente, mas o Guto também tem uma história musical, não só sozinho, como principalmente com a banda Six A Toca, que a gente vai falar um pouquinho também da banda Six A Toca, a gente não pode deixar de falar. E esse VT é um VT do Guto junto com a galerinha da banda Six. Está presente o Lucas Ferreira e um tal de Pedro Henrique também aí no VT. Solta pra gente, por favor, Heitor. Pode ir? De ninguém, essa mina é independente. De todos os rolês, ela que chega com o quente. Nunca vai de garupa, prefere andar a pé. Sagacidade na mente, perfeição de mulher. Sabe bem o que faz, decidida e bem formada. Tem coração de pedra, pisa mesmo e dá risada. Essa mina é maluca e faz o que quiser. Não precisa de um encosto todo tempo no seu pé. Mas ela sempre fortalece o Robertinho. Só dá ideia pra quem chega com jeitinho. Mas se tu for um cara qualquer, ela só vai jogar a maldade no ar e seu coração ela vai matar. Mas ela sempre fortalece no ventinho. Só dá ideia pra quem chega com jeitinho. Mas se tu for um cara qualquer, ela só vai jogar a maldade no ar e seu coração ela vai matar. Você sabe o valor que você tem independente. Não precisa de ninguém, toda solta. Se joga pra cá e vem. Uma menina independente com futuro diferente. De nunca olhar pra trás e sempre seguir em frente. Ela sabe o que quer, sempre pensa no futuro. E fazer a faculdade é o seu maior orgulho. Independente do que faz, independente do que é. Rosto de menina, mente de mulher. Pra entrar na sua vida, você só não some. Porque ela não dá bola para qualquer homem. Tem que saber chegar e chega com jeitinho. Que ela fortalece naquele verdinho. Naquele verdinho, naquele verdinho. Yeah, yeah. E assim vai ser a quarta musical, vídeo do início, iníciozinho do trabalho do Guto junto com a banda Six A Toca. Isso foi, tem há 2 anos esse vídeo, não foi isso, Guto? Faz muito tempo, A banda começou em 2015, né, estamos em 2018, estamos aí evoluindo pra caramba. Fala rapidamente aí pra gente, por favor. Cara, a banda começou certo em 2015 e, pra ser certo, a gente nem acredita, tipo, no que tá acontecendo com a gente nesse período de 3 a 4 meses, assim, que a gente conseguiu ter uma visibilidade maior, assim, com o público, desde que a gente veio no seu programa, que eu agradeço de coração, sério. Ficamos muito felizes. É, verdade. E, pô, cara, ver esse vídeo de 2 anos e ver o quanto a gente evoluiu agora é uma gratificação muito grande, sério. Eu olho assim, eu não acredito, eu tava aqui todo bobo, olhando assim e falando, caraca, cara, essa música aqui, eu conheço essa música. Esse cara é maneiro que tava aparecendo no vídeo aí. É, o Rocinho, o... É. É o Lucas. Já vi por aí. O Lucas, que você tá falando, né? É, com o Moreninha a gente não conhece, não. Não faço ideia de quem é. E essa música é top demais, independente, muito linda essa música. Eu escolhi esse vídeo que tinha vários outros lá, mas eu falei, não, eu quero mostrar isso porque essa música é muito legal. Vocês que fizeram, não é isso? Vocês comporam. Certo. Nós escrevemos ela no um dia antes do Dia da Mulher e a gente decidiu postar esse vídeo no Dia da Mulher mesmo, porque foi uma certa homenagem, que diz uma menina independente com um futuro diferente, de nunca olhar para trás e sempre seguir em frente. Então, é uma poesia muito forte, porque no mundo de hoje, assim, que as mulheres estão correndo atrás dos seus direitos, é uma letra muito importante, porque tem muita gente ainda que é machista, e eu acho isso ridículo, mas ouve Six A Toca aqui, Six A Toca também é cultura,
Aí você aprende um pouco e abre a sua mente de troglodita. E não só cultura, como também dá recado, e nesse, principalmente nesse período que a gente está vivendo de eleição, né? Vamos ter agora o segundo turno para presidente. Então, essas palavras, essas poucas palavras do Guto Borges, faz também, principalmente as mulheres, pensar, né, um pouquinho aí em quem vai votar no próximo agora. Eu esqueci a data da eleição. Quando? 28? 27? Acho que é 27 ou 28, não é isso? 28? Ó, eu vou na Lívia aqui, é 28, gente. Bom, mas o importante é isso, é focar na mensagem, vamos pensar direitinho, vamos votar com consciência para o melhor, para o coletivo, ok? E o coletivo é mulher, homem, criança, as famílias em geral, beleza, galera? Bom, Janiele Soares está aqui, ó, mandando coraçãozinho. Obrigado, Janiele, beijão. Júlia, eu já dei o seu recado, que você falou que o Guto é gatinho. Não precisa falar de novo, que a Júlia está aqui falando de novo que o Guto é gatinho. E também está dizendo que é top, hein? Canta muito. Lívia está falando aqui, a Júlia falando que você canta muito. Parabéns. Obrigada. E a Júlia está aqui afirmando para a gente que é dia 28. Obrigado. Ai, gente, eu tenho os melhores telespectadores do mundo. Júlia, obrigado por estar ajudando a gente aqui a saber a data do segundo turno da eleição. É dia 28 mesmo. Obrigado mesmo. Bom, Guto, eu quero ouvir uma sua. Vamos ouvir uma sua? Vamos, claro. Vamos. Por que não? Pode ser autoral, pode ser cover. Eu acho que você preparou um cover pra gente. Preparou? Preparou, né? Pra já. Pra já. Então, vambora. Só minha, sorriso que me motiva, som que alegre domina. Desculpa não dar muita atenção, mas deixe-me ir. Se pá, eu volto pra te buscar. Se pá, eu volto pra te buscar. Meu amor é teu e de mais ninguém. Me dê motivos pra cantar. Minha razão é o seu olhar. Pra me encontrar, deixe-me ir. Se pá, eu volto pra te buscar. Se pá, eu volto pra te buscar. Guto Borges, canta muito também. Bom, Júlia Rodrigues está aqui falando mais um pouquinho, falando que eu sou o mais lindo. Ah, finalmente, gente, elogio pra mim. Obrigado, Júlia, obrigado mesmo. Vocês que são lindos, você que é linda, obrigado mesmo. Lívia, eu quero saber de você, o que você achou dessa ideia da nossa quarta musical, que vai acontecer uma vez por mês, vamos estar trazendo os cantores. A gente vai estar buscando essa galera que participou do Canta Cabo Frio, que foi um evento maravilhoso. Um beijo, Flávio Santos, um abraço, parabéns pelo grande evento que foi o Canta Cabo Frio, um sucesso absoluto. E a gente vai estar buscando essa galera que se apresentou lá, porque é uma galera que assim, que não está na mídia, né? Que realmente não,
muito pouca gente conhece, né? Não aparece em televisão, em rádio, etc. Então, esse espaço, essa quarta-feira, vai ser criado exatamente para isso, né? Para estar trazendo esse pessoal. O que você achou dessa ideia? E aí, me conta. Conta achei pra uma gente. Ideia muito maravilhosa. Quando ele me chamou, eu fiquei assim, gente, que legal! Até porque dá uma visibilidade muito boa, né? E eu lembro até de um menino do Canta Cabo Frio, que ele falou que foi a primeira vez que ele se apresentou para um público. Eu fiquei, gente, primeira vez? Então, assim, é ótimo para quem está querendo começar também. Já dá, assim, um grande apoio para a pessoa. Eu achei uma ideia maravilhosa. Que legal, que legal. A gente tivemos essa ideia, eu tive essa ideia, aí, né, por sorte, conheci o Guto, conheci a banda Six, e pedi ao Guto para me ajudar, gentilmente ele aceitou, e a gente vai estar trabalhando em cima disso. A ideia é expandir, né, a gente quer criar um tipo de premiação também para a galera poder participar mais, né, então a gente vai estar, tipo assim, trocando mesmo esse apoio, entendeu? É, não só trazendo a visibilidade para o programa, porque isso também é importante para a gente, mas principalmente trazendo visibilidade às pessoas que estiverem aqui se apresentando e o incentivo, e vamos também buscar incentivos para que isso se difunda mais, né? Para que se propague mais, para que todo mundo comece a compartilhar essa ideia e que a gente possa ter filas de pessoas para se apresentar. Porque isso eu tenho certeza que tem muita gente aí com bastante talento e que não tem onde se apresentar. Volto a citar o Canta Cabo Frio, que lá tinha dezenas de cantores, fora os que não foram aprovados. Né? Participando já tinha dezenas de pessoas e fora as pessoas que não foram aprovadas, que também foram dezenas que deixaram de se apresentar por não ter passado nas audições. E também teve muita gente que não soube do Canto Cabo Frio. Exato. E perdeu as inscrições. Eu soube faltando assim uma semana e só consegui me inscrever no último dia. Para você ver. Então é essa galera que a gente quer trazer para cá. Então já peço a sua ajuda, caso você conheça alguém, tá? Que você tenha um contato do Guto, passa para ele o contato dessa galera, a gente está querendo formar um grupo, então vai ser bem legal a gente ter esse feedback mais fácil, né, com esse pessoal. E você de casa aí que está ligadinho com a gente, como eu falei nas redes sociais, na minha rede social, queira pedir música, dar ideias para a quarta musical, a gente também aceita isso. Então durante a semana, se você quiser mandar pelo meu Facebook pedidos de música, sendo que a quarta musical é uma vez por mês. Então a gente está acontecendo hoje, na segunda quarta-feira do mês de outubro. Vamos voltar com a quarta musical na segunda quarta-feira do mês de novembro. Então até lá, quem quiser pedir música, quiser dar dicas, é só entrar em contato pelo meu Facebook, que a galerinha sempre está lá ligadinha junto comigo no Facebook, como também pode entrar em contato pelos números do WhatsApp, que nós já falamos aqui mais cedo, e ao final nós vamos repetir novamente, beleza? Bom, eu já vou fazer o sorteio, que a galera tá ligadinha. Tô aqui ligadinho também no horário, que a gente não pode atrasar, que logo após o nosso programa tem Pastor Chiquinho, programa Promessas. Então você aí que curte um louvor também, tem muita música evangélica no programa do Pastor Chiquinho, programa Promessas, logo após o meu. Começa às 7h30, não é isso, Heitor? 7h30, beleza? Bom, vamos ouvir a Lívia Nóbrega, porque a gente quer ouvir música. Quarta musical é para ouvir música. Sol, vê se não esquece e me ilumina. Preciso de você aqui. Sol, vê se enriquece a minha melanina. Só você me faz sorrir. E quando você vem, tudo fica bem mais tranquilo. Esquece e me ilumina. Preciso de você aqui. Oh, sol, vê se enriquece a minha melanina. Só você me faz sorrir. E quando você vem, tudo fica.
mais tranquilo, oh, tranquilo. Que assim seja, amém. O seu brilho é o meu abrigo, meu abrigo. E toda vez que você sai, o mundo se distrai. Quem fica, ficou. Quem foi, vai, vai. Toda vez que você sai, o mundo se distrai. Quem fica, ficou. Quem foi, vai, vai, vai. Quem foi, vai, vai, vai. Oh, sol, vem aquecer minha alma e mantenha minha calma. Não esquece que eu existo e me faz ficar tranquilo. Vem aquecer minha alma e mantenha minha calma. Não esquece que eu existo e me faz ficar tranquilo. Oh. E toda vez que você sai, o mundo se distrai. Quem fica, ficou. Quem foi, vai, vai. Toda vez que você sai, o mundo se distrai. Quem fica, ficou. Quem foi, vai, vai, vai. Demais, maravilhoso, maravilhoso. Obrigada. Bom, vamos, Heitor, chegou o momento de, coloca aí pra gente. Isso aí, hora do sorteio, hora do sorteio. Pizza gigante, amigos, restaurante e pizzaria e um par de chinelos doado pelo meu amigo Gabriel Gago da Tri Moda Masculina. Os nomezinhos da galera que todo mundo que participou. Bom, quando eu tava vindo pra cá, eu vi que algumas pessoas colocaram o nome, só que era até 3 horas da tarde, né, galera? Não tem como pegar nome do pessoal quando eu tô vindo pra fazer o programa ao vivo. Fica bem complicado tá anotando o nome. Então, a gente sempre deixa até as 3 horas da tarde pra galera participar, beleza? Então, fica sempre ligadinho nisso aí também. É, quem botou o nome após as 3 horas da tarde, infelizmente, não está aqui participando do sorteio, beleza? Bom, Lívia, eu vou pedir a você para tirar o nome para mim, por favor. Tá bom. Tá? Heitor, você corta para ela na hora que eu... Primeiro, eu vou sortear o par de chinelo. Corta para mim aqui, por favor. Isso, par de chinelo da Tri Moda Masculina. Primeiro nome para o par de chinelo. Lívia, por favor. Vamos ver quem ganhou. A Lívia acabou de tirar aqui o nome do ganhador ou da ganhadora. Analice Gonçalves, é isso mesmo? Analice Gonçalves? Analice Gonçalves acabou de ganhar o par de chinelo da Tri Moda Masculina. Analice Gonçalves. Agora é a pizza gigantes do Amigos Restaurante e Pizzaria. Lívia, o nomezinho, por favor. Vamos ver quem foi o sortudo ou a sortuda que ganhou a pizza gigante. Carlos Miguel. Carlos Miguel acabou de ganhar a pizza gigante do Amigos Restaurante e Pizzaria. Bom, é, pelo que eu percebi a euforia aqui, o Pedro conhece o Carlos Miguel. Então, é, depois a gente vai entrar em contato com o Carlos. O Carlos tá ligadinho na gente aí? Tá ligadinho? Carlos, o seu nome vai estar... É, no caixa da, pizza, da pizzaria, ok? Lá com a minha amiga... Esqueci o nome dela agora, eu sou péssimo para lembrar do nome. Esqueci. Bom, mas vai estar lá no caixa da pizzaria. E você tem de hoje até a quarta-feira que vem para ir lá comer uma pizza gigante de qualquer sabor, beleza? De hoje, quarta-feira, até a quarta-feira que vem. Você tem uma semana para ir lá, que o seu nome vai estar lá à disposição para você escolher uma pizza gigante de qualquer sabor no Amigos Restaurante e Pizzaria. E o chinelo, eu vou estar entrando em contato com a Analice Gonçalves, pois o chinelo está aqui comigo. Vou entrar em contato com ela para pegar diretamente comigo o par de chinelo, beleza? Lívia, é, recadinho final, suas suas considerações finais, que infelizmente já estamos acabando o horário do programa. Então, agradeço muito por ter convidado a mim aqui. Estou muito, muito, muito feliz. Muito obrigada mesmo.
E eu poderia divulgar meu trabalho? Claro, por favor. É que agora eu tenho... é hora de você falar as considerações finais, dar sua agenda, telefone, tudo que você quiser falar aí, pode falar agora. Então, eu tenho um canal no YouTube. É só procurar por Lívia Nóbrega, que provavelmente deve aparecer. Ou então, Lívia Nóbrega e algum cover meu que, sei lá, Solução, por exemplo, foi o que eu postei hoje. É... pode entrar em contato com o meu Instagram ou então com o meu Facebook também, que é Lívia Nóbrega, tanto um quanto o outro, que para poder me chamar para tocar. E é bem fácil, só cortando de rapidinho, é bem fácil achar o Instagram da Lívia, que eu não tinha ela no Instagram, mas fui lá, postei, botei lá, @LíviaNóbrega, foi a primeira, o primeiro rostinho que aparece lá é o dela, então é bem fácil de achar. É. Então é isso? É isso. Os meios de contato, tem algum telefone empresarial para banda, para contratar banda, alguma coisa, ou é só através pelas redes sociais mesmo? Ah, eu posso divulgar meu número. Você que sabe, se você se sentir à vontade, sim, ou a galera entra pela rede social, você que sabe. Não, pode ser pelo número também. Então pode falar. É, DDD22 é 988-03-1118. DDD22? 988-03-1118. Bom, então é isso aí, galera. Já viu que o talento da Lívia é... ultrapassa total a expectativa. Então é só contratar a banda, a Lívia. E a banda, só relembra o nome da banda pra gente. Projeto Paralelo. Projeto Paralelo. Guto Borges, considerações finais, por favor. Bom, eu quero agradecer a todo mundo. O pessoal que elogiou aí. Júlia Rodrigues, principalmente. Muito, muito obrigado. É muito importante esse apoio pra gente que tá aqui. Eu quero agradecer ao convite novamente e que essa união da Quarta Musical nos leve a um patamar que dê pra gente... dar a visibilidade que o pessoal que realmente merece tenha, como a Lívia, que nós participamos do Canta Cabo Frio, e eu falei, cara, ninguém melhor para ser a primeira convidada do que ela, porque o talento foi incrível, teve até um pouco de teatro até na apresentação dela, eu achei maravilhosa, e é isso, muito obrigado para você que está nos assistindo, e mês que vem tem mais. Show de bola. E vem novidades aí da banda Six da Toca. A gente vai trazer todos os meninos aqui para apresentar o novo trabalho da banda que tá... Fiquem ligadinhos, muito porque... bom, top demais. Bom, deixa eu dar meu muito boa noite a todos vocês que nos acompanharam até agora. Obrigado pelo feedback, comentário de todo mundo. Quero mandar um beijo pra minha amiga Luciana Alguenin, que teve o programa da Luciana de 4h30 e 5h30, antes do meu. Beijão, Lu. Beijão, minha diretora favorita, Alda Lebre. Muito obrigado mesmo. Heitor, vou fazer igual a Lu. Heitor, um abraço, Heitor. Obrigado, Heitor. Eu tenho que copiar a Lu nessa hora, gente. Lu, beijo. Desculpa, meu amor, mas eu precisava copiar você, porque eu amo ver você falando. Heitor, boa tarde, Heitor. Bom, galera, muito boa noite. Obrigado mesmo. Heitor, dá tempo da gente terminar com música? Dá? Dá um pouquinho? Vamos terminar com música, com Lívia Nóbrega, tá, Lívia? Vamos terminar com música. Beijos a todos vocês que nos acompanharam. Parabéns aos ganhadores do sorteio e até semana que vem, às 18 horas. Tchau, tchau. Lívia. Abertos, se você caminha pra nunca chegar, então vou no fundo, ameaça ir embora. Você diz que prefere, quem sabe, ficar. Eu queria tanto mudar.
mudar sua vida, mas você não sabe se vai ou se fica. Eu tenho coragem, já tô de saída. Você diz que é pouco e pouco pra mim não é bobagem. E eu subo bem alto pra gritar que é amor. Eu vou de escada pra elevar a dor. Oh, oh, oh. E eu subo bem alto pra gritar que é amor. Eu vou de escada pra elevar a dor. Então me lanço, me atiro em frente ao seu carro. E aí você decide se é guerra ou perdão. Se na vida eu apanho, outras vezes eu bato, mas trago a minha blusa aberta e uma rosa em botão. E eu subo bem alto pra gritar que é amor. Eu vou de escada pra elevar a dor. Oh, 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 oh. E eu subo bem alto pra gritar que é amor. Eu vou de escada pra elevar a dor. O tempo do passado tá em outro tempo, lembrando de nós dois num instante que não para. Viver é um livro de esquecimento. Eu só quero lembrar de você até perder.